Você alguma vez já realizou uma entrada seguindo seu setup, colocando stop loss e seu alvo, tudo conforme o seu setup mandava? E conforme as velas iam andando, o seu alvo era atingido. Lucro no bolso, sorriso no rosto. Mas de repente o mercado começa a cair, a cair, a cair, e você simplesmente não tem mais coragem para entrar na posição, pois tem medo do mercado devolver todo o seu lucro em apenas uma operação, e simplesmente perde o time da entrada. Dessa forma, não consegue aproveitar o restante dessa pernada. E se eu dissesse para você que existe uma maneira de otimizarmos essas operações e aproveitarmos o máximo do lucro que uma pernada pode nos dar? E ainda mais, que essa é uma ferramenta extremamente simples e de fácil configuração. Tudo isso dentro da plataforma da Binance. Então, sem mais enrolação, vamos para o vídeo. Bom pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar uma ferramenta extremamente importante para traders profissionais, que é o Trailing Stop. O Trailing Stop nada mais é que um stop dinâmico, e ele serve principalmente para protegermos nossa margem de lucro de uma operação e aproveitar ao máximo do movimento. Deixa eu explicar. Digamos que você tenha entrado em uma posição de short nesta vela. Você provavelmente fez alguma operação nesse sentido, com o stop loss e o risco retorno. Mas perceba que dessa forma nós perdemos mais alguns movimentos de queda. E o trailing stop, ele serve justamente para otimizarmos a nossa operação, sugando o máximo de lucro possível dentro de uma pernada. O trailing stop funciona da seguinte maneira: nós definimos um alvo de ativação, por exemplo, nesta região, e dizemos que a partir daqui, o nosso stop sempre estará a uma porcentagem fixa da posição. Dessa forma, se o preço continua se movendo, o nosso stop continua se movendo. Caso o preço tome um movimento contrário, o nosso stop loss garantirá o nosso lucro. Vamos dar uma olhadinha na prática. Digamos que nesse momento nós vamos abrir um long em Bitcoin. Para isso, vamos abrir a nossa posição. E agora vamos configurar o nosso trailing stop. Para isso, vá no canto superior direito e encontre a opção Trailing Stop. Nessa aba nós temos algumas configurações, como taxa de callback, preço de ativação e quantidade. A sua configuração é extremamente simples. Nesse caso, como nós abrimos um long, o primeiro passo é definirmos um preço de ativação. Vamos supor que um preço de ativação ideal para essa operação fosse a região dos 20.900 dólares. Vamos colocar neste campo. Perceba que automaticamente a plataforma da Binance já define a nossa opção como Reduce Only e só nos deixa abrir em posição de short, que é o nosso stop do long. Dessa forma, no instante que o preço atingir a casa dos 20.900, a ordem de trailing stop será ativada. A taxa de callback é basicamente a porcentagem abaixo do nosso preço de ativação. Nós podemos definir de 0,1% até 5%. Nesse caso, o preço de ativação que colocamos em 20.900 está mais ou menos 1% do nosso preço de entrada. Sendo assim, podemos deixar a taxa de callback em 1%. E o que isso quer dizer? Assim que o preço de ativação for alcançado, 20.900, o nosso stop loss será imediatamente posto 1% abaixo desta região, basicamente no nosso preço de entrada. Caso o preço continue subindo e chegue à região de 21.200, o nosso stop loss será movido para 1% abaixo, mais ou menos na região de 21 mil dólares. Caso nesse ponto nós tenhamos uma reversão e o preço caia, o nosso stop loss dinâmico fechará nossa posição e garantirá o nosso lucro. Depois de tudo configurado, podemos colocar a porcentagem de 100%, que significa que vamos reduzir 100% da nossa posição, e clicar em venda de short. No campo ordens em aberto, podemos verificar o nosso trailing stop em categoria trailing stop com preço de ativação em 20.900 dólares. Essa é uma excelente forma de garantirmos os nossos lucros, principalmente em operações mais longas, como swing trade e position trade. Dessa forma, mesmo que o mercado aja de forma muito drástica em momentos em que não estamos operando, estamos garantindo os nossos lucros e retornos de forma automática. Lembrando que o trailing stop só funcionará após o preço de ativação. Caso o mercado caia antes de atingir o preço de ativação,
ele simplesmente não terá efeito. Por isso, é necessário colocar um stop loss até o preço de ativação do trailing stop seja alcançado, como por exemplo, ir em posições, TPSL e colocarmos apenas um stop loss, por exemplo, 20 mil dólares. Dessa forma, garantimos que enquanto o preço de ativação não for atingido, ainda assim estamos resguardando o nosso capital. Assim que o preço de ativação for atingido, podemos vir em ordens em aberto e cancelar o nosso stop loss. Caso você feche a posição antes do trailing stop ser ativado e fechado, você precisará fechar esta ordem manualmente. Basta vir em ordens e abertos e clicar no botãozinho excluir, ou então cancelar todos. Caso você deseje colocar esta opção em uma operação de short, o processo é basicamente o mesmo, mas você precisa colocar o preço de ativação abaixo do preço da sua entrada. Vamos abrir uma posição de short nesta posição. Posição de short aberta. Digamos que já tenhamos feito uma análise e vamos definir que o nosso preço de ativação para o trailing stop seja em 20 mil dólares. Nesse caso, vamos novamente em trailing stop. Taxa de callback, podemos colocar 1% e preço de ativação em 20 mil dólares. Vamos configurar para reduzir 100% da nossa operação, ativar a opção Reduce Only e veja que automaticamente a Binance só nos permite abrir uma posição de long. Percebam que o nosso trailing stop já foi ativado. Lembrando novamente que precisamos colocar um stop loss até o preço de ativação ser alcançado. Por exemplo, podemos colocar um stop em 20.500. Percebam que para operar o trailing stop em uma posição de short, nós usamos os mesmos passos do long. Porém, o nosso preço de ativação precisa estar abaixo do nosso preço de entrada. E ao invés de clicar em vender short, clicamos em comprar long. E nunca esqueça de deixar ativada a opção Reduce Only. Importante ressaltar que nesse tipo de operação nós não colocamos um alvo, pois esse é justamente o papel do trailing stop. Colocamos apenas um stop loss até o preço de ativação ser ativado. Por isso, analisem a eficácia dessa ferramenta e utilize-a da melhor forma possível nas suas operações. Lembrando que para operações menores, como por exemplo o scalp, essa ferramenta pode não ser tão útil, pois as variações de preço ocorrem numa velocidade muito mais alta. Mas eu lhe garanto que operações como swing trade e position trade, e até mesmo operações de day trade, essa pode ser uma excelente ferramenta para maximizarmos os nossos lucros. Se você gostou desse conteúdo, deixa o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Me siga no Instagram, oghost_trader, e entre no canal exclusivo do Telegram para dicas e análises do mercado. Links na descrição. Estou deixando dois vídeos na tela que irão lhe ajudar nas suas operações com criptomoedas. Vale a pena assistir. Isso é tudo, pessoal. Até o próximo vídeo.